Nem sou o senhor Pedro, mais conhecido como Mestre Tigre Preto da Maiaca, de Cabinda Bonene, todo da Oxurai. Eu sou o presidente da associação O Grande Jogo Zapa Buzinga. Hoje é um dia que eu não sei se vocês sabem, acabamos de perder uma grande pessoa, e principalmente uma grande pessoa da nossa família, que chamava Margarida, a dona Margarida Margot Chance. Então hoje é dia que vamos encontrar toda a família, com esses que vieram de Luanda, com nós que ficamos aqui. Hoje é dia que vamos estar juntos em família, que é para compartilhar mais essa pena que tivemos hoje. Então, nesse preciso momento, estou aqui a acolher bem o senhor Alem Macambo de Bacharme, que ele vem da Holanda, ele é um nosso também da família, também um irmão menor da dona Margarida, que está conosco. E ficamos junto com ele aqui, porque nós não temos mérito para sair, para vir enterrar a nossa irmã. Mas conforme que nós ficamos aqui, também choramos junto, partilhamos tudo junto. Tudo se passou bem. Então hoje é dia que vamos sentar, que é para ver se vamos conseguir tirar aquela pena, se lá vamos, conforme que a cultura nossa da Congo diz que depois de 40 dias, uma pessoa a ser enterrada, vocês agora vamos retornar a página, quer dizer, a página tem que se retornar. Então, é hoje mesmo. Estou aqui com os grandes também, em nosso do Holanda, que estou a aproveitar bem de passar essa mensagem. Eu sei que o Centrace Holanda é um sítio que é onde falam muito dos artistas, tudo que se passa aqui, consoante o que nós fizemos aqui, a diáspora. Desculpa, porque já faz tempo, né? Mas estou a guardar sempre a barra. Vocês já sabem, com o espírito conto, nunca falhamos. I'm gonna make it.
Thank you.
misa pai pai kula moyo pesa na basusu na kulusha pai na seuke bazua moyo pesa na badi I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
Thank you.
06 51 40 98 11. Mou bandela
06 51 40 98 11. 98, donc 98 11. Maître Tigre Zabakuzinga na Facebook, Nimega Boula, Lubaki Tigre, Nimbakam. Nimegwana na YouTube, Boula Wandi, Zabakuzinga, Yakugangana, Nimbakabeto. Nimegwana na Google, Nimbula Tigre ZK, ZK de Zomosa Zabakuzinga, donc Tina Tsuka Lufa Zabakuzinga. Samuneki Abeto Mosibana Goma, Nzola. Nzola, Kiese, Yenge. Mumazulu bina bita tuguna bienina nzola kulutidi ingeta notre tigre za bakuzinga